Você sabia que o autoconhecimento é a base para o seu negócio ter resultados incríveis? Quando você entende seu perfil, conhece melhor as suas habilidades e oportunidades de melhoria. E assim fica mais fácil saber no que focar seus esforços e para onde direcionar os seus investimentos. Saiba como aproveitar suas qualidades e potencializar ainda mais o seu negócio. Eu sou Rafaela Silva, consultora do Sebrae Paraná e atuo com um projeto que estuda os perfis e comportamentos empreendedores. Hoje eu vou te apresentar uma ferramenta que identifica o seu perfil empreendedor, te ajuda a descobrir seus pontos fortes e te indica o melhor direcionamento para impulsionar o seu negócio. Abrir uma empresa exige muita coragem. E essa é uma das características que praticamente todos os empreendedores compartilham, além, é claro, do otimismo e da persistência. Apesar disso, o perfil empreendedor varia de acordo com cada perfil, e isso influencia no modo como cada uma delas toca o seu próprio negócio. Por isso, eu quero te apresentar quatro tipos de perfil empreendedor, para que você possa refletir em qual é o mais próximo do seu jeito de ser. O primeiro perfil é o pragmático. Esse perfil é independente e intelectual. Gosta de gerar soluções inovadoras e engenhosas para os problemas. De mente rápida, esse perfil acredita que deve abordar os conflitos de maneira lógica. Aliás, os conflitos surgem quando os princípios que fazem sentido para esse perfil são desafiados e seus conhecimentos questionados. Gosta de fazer provocações desafiadoras, quer transformar a realidade, gosta de pensar fora da caixa e é questionador. O segundo perfil é o prudente. Esse perfil tem a tendência de ter um interesse genuíno pelas pessoas e o desejo de criar para elas um ambiente seguro e harmônico, prestando atenção em problemas práticos que as incomodam. Trabalha de forma responsável e organizada para cumprir seus compromissos. Esse perfil organiza o mundo ao seu redor para proporcionar clareza e eficiência. Ele pode até correr risco, mas são sempre calculados para que não ocorra mudanças abruptas de rota, algo que ele não aprecia. O terceiro perfil é o aventureiro. Esse perfil costuma ser uma pessoa autônoma, produtiva e possui um espírito de aventura, tendo uma abordagem descontraída sobre a vida. Por conta disso, não gosta de ser controlado, sendo um observador do comportamento humano, observando o que acontece no mundo, age de forma eficiente para atingir os resultados, sem desperdiçar esforços e levando em consideração os interesses das pessoas, garantindo sempre um senso de justiça e outros valores importantes. O quarto perfil é o visionário. Esse perfil influencia, inspira e anima aqueles que te rodeiam para fazer a diferença no mundo, conduzindo-as para dar a vida a propósito e realizações. Gosta de ajudar as pessoas a desenvolverem seus potenciais ao máximo, pois tem consciência das necessidades e desejos dos outros a serem reconhecidos em seus aspectos positivos. É uma pessoa profunda, imaginativa, incansável e constantemente busca promover o crescimento pessoal de si e dos outros. Esse perfil tem boa visão, corre atrás das informações, é autoconfiante. Agora que você já conhece os quatro tipos de perfil empreendedor, atenção! Não se preocupe, não existe um perfil melhor do que o outro. A intenção aqui é que, identificado o seu perfil, você possa descobrir seus pontos fortes, habilidades e diferenciais, entender suas limitações, assim o seu negócio ficará mais forte. Além disso, ampliar suas opções para tomar decisões certas e na hora certa. Quer ter certeza de qual é o seu perfil e receber uma devolutiva específica para você? Confira o seu perfil de forma simples e descomplicada. E o melhor, é gratuito. Digite www.sebraepr.com.br/perfil empreendedor. Deixe suas dúvidas para trás, conte com a ajuda do Sebrae. Continue acompanhando a comunidade de novos negócios e até o próximo vídeo.